E aí pessoal, sejam bem-vindos ao canal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu quero fazer uma parada bem interessante, que vai ser no caso uma ISO que eu fiz quando tava sem nada de bom pra fazer praticamente. É uma ISO que eu fiz de bobeira enquanto eu não fazia a ISO do GT, que inclusive eu vejo se semana que vem eu posso lançar uma beta pra vocês, pra vocês poderem testar. Mas a questão é que hoje eu fiz uma ISO focada em Dragon Ball Z, exclusivamente Dragon Ball Z. Ela não inclui Dragon Ball Clássico, nem GT e nem Super. Apenas coisas que você pode colocar dentro de Dragon Ball Z. Mas antes de começar, eu quero que vocês deixem o seu like, o seu comentário e a sua inscrição. E bora pro vídeo. Toda ISO começa com o início mesmo. Só que o que ele vai ter? Ele vai ter o Kaioken e o Super Saiyajin Falso do filme do Slugger. Aí vai seguir com o Gohan, que vai ter o Ozaru. O Piccolo, que vai ter a peculiaridade desse vídeo, que vai ser no caso, ele vai ter a fusão com o Neo e a fusão com o Kami-sama. O Caos, Iradiob, Mestre Kami e Trunks estão todos padrão. Aí aqui, a gente vai ter o Goku médio com o Super Saiyajin e a gente vai ter o Kukaioken que ele tem no Torneio do Outro Mundo contra o Paikuhan. O Gohan vai estar igual, Trunks igual, Vegeta igual, aqui vai estar todo mundo igual. Aqui também vai estar igual. Aí aqui a gente vai ter o Kaioshin tá padrão também. Aí aqui vai ter o Kibito. O Kibito, ele vai ser fusionável com o Shin. Aí vai fazer o Kibito Shin como se fosse uma fusão normal, não uma transformação, que é o que o jogo dá a entender. Aí aqui vai ter, como a Pan, ela aparece mais no GT, mas ela tem no final do Z, então eu coloquei tanto a Pan do final do Z quanto o Ubi aqui. Aí aqui eu botei o padrão da Saga Saiyajin, Raditz, Cybermen, Nappa. Eu acabei de perceber que a imagem tá trocada, mas vocês podem ignorar o rito agiota, por favor. Aí o Bardock, o Tora, a Faixa, esse cara aqui que eu botei Pumpkin, mas acho que esse não é o nome dele. O Saiyajin Gordo, que sim, o nome dele é Saiyajin Gordo. Não questionem a minha inteligência sobre Dragon Ball. Cara, e agora que eu vejo aquele Vegeta com a foto do rito agiota, matou esse vídeo. Mas eu vou tentar fazer vocês continuarem tendo interesse em mim. Aqui, tá, vamos pulando tudo, porque aqui é a coisa que vocês já sabem. Aqui vai ter tudo também. Aí vamos pular pra parte que é interessante. A partir daqui, eu coloquei o Trunks adolescente daquele especial do futuro. Tanto ele normal quanto ele Super Saiyajin. Eu tive essa ideia de colocar ele quando eu vi que no Dragon Ball Legends tinha ele. Tem a mó tempão, na verdade. E eu pensei que nenhuma ISO teria. Eu pensei, pô, vamos colocar ele que vai ser legal. Paikuhan, legal. Aí que botei o Pui Pui, o Yakon, o Yamo no caso. Aí aqui eu botei o Kaioshin do Sul. Eu botei o Grande Kaioshin, que no caso são os dois que o Kid Buu absorve. Tanto que se você olhar aqui, ele vai ter a transformação de Ultra Buu, como tem que se ter. Aí o Super Buu, ele vai ter a com Piccolo também, pra ficar bonitinho. Aqui mais pra baixo, a gente vê a parte mais criativa dessa ISO. Que no caso vai ser a gente vai colocar o Dory e o Neizo. Aí você pensa, Lucas, botando figurante, olha, no Hacking Blast 2 tem eles jogáveis. Então, pelo menos, eles estão em algum lugar, ou seja, eu tenho critério para colocar eles no jogo. Então já vale um pouco a decisão. Aí continuando aqui, a gente vai ter os androides 14 e 15. Além do Paragas, que é o pai do Broly. E aqui também de brinde a gente vai ter o gigante Metal Cooler, ou seja, o Metal Cooler Core. Que é uma forma bem legal do Cooler que nenhum jogo tem. Tirando aquela merda do Ultimate Tenkaichi que tem a Boss Battle, mas vamos ignorar aquilo. O Hashtag, que sim, é do Dragon Ball Z, ele não é do Heroes, ele não é do Super, ele não é nada disso. Ele faz parte do Z. Ele foi lançado numa OVA oficial do Z. Aí o Bio Broly gigante. Aí aqui vai repetir. Aqui é uma parte que poucas pessoas lembram, que no caso é o Hero The Gun, primeira forma. Algumas pessoas nem lembram que ele tem primeira forma, mas sim, eu lembrei nesse vídeo e resolvi colocar. Aí o Bardock, ele se repete aqui porque ele vai ter o Super Saiyajin. Mas Lucas, aquela ova do Bardock não é do Super? Não. Aquela ova do Bardock, ela... Igual a ova do Bardock e a ova do Table, que é o irmão do Vegeta, elas são, no caso, ovas que fazem parte do Z. Por mais que a Batalha dos Deuses e o Renascimento de Frieza sejam coisas que eram do Z antigamente, eles migraram pro Super. Mas essas duas ovas, não. Tanto que aqui a gente vai ter o Shield, o Table, o Abo, o Kado, o Abocado, que é a fusão deles. E com isso a gente vai ter a ISO mais completa de todas de Dragon Ball Z.
Eu sei que não foi aquela ISO nossa, aquilo tudo, mas lembrando que ela é uma ISO que eu fiz. Quando tava, tipo, tava entediado de ter umas paradinhas de pronto, isso tava pronta. Aquele método que eu falei que tem como fazer ISO rápida, eu fiz essa ISO em questão de minutos, pessoal, pra vocês terem ideia. É coisa de estar entediado mesmo e já tá pronto. Mas se vocês gostaram do vídeo, deixa seu like, se inscrevam no canal. E se vê no próximo vídeo, no próximo mod. Valeu, gente. Tchau, fui.